papo de hoje, terminal rodoviário do Tietê aqui em São Paulo. E a nossa aventura, a nossa viagem de hoje vai ser para Belo Horizonte. E eu escolhi a aviação Gontijo, gente. Nesse vídeo eu vou mostrar para vocês o DD que opera nessa linha, com o Campione Invictus DD, que parece ser muito bacana aí. E vamos conhecer o Bruto aí, beleza, gente? Bora lá, roda a vinheta! Bom, galera, eu comprei a passagem pela internet e lá está dizendo que eu posso embarcar com a passagem digital, mas eu gosto de imprimir a passagem, então eu vou ali nos guichês da Gontijo para imprimir a passagem. Vamos lá. Bom, galera, passagem impressa aqui de 253 com descontos, saiu por 100 reais mais ou menos. É o valor da passagem aí para Belo Horizonte, beleza? Atrás dos guichês aqui, gente, olha que legal. Uma salinha de atendimento ao cliente da Gontijo. Ainda não tinha visto. Legal, né? Bom, galera, nessas plataformas aqui da 61 a 66, parte em ônibus da Gontijo para o Nordeste. Tem dois aí na plataforma. Legal. Tá aí, galera, um lindo ônibus da empresa Cruz, partindo aí para Araraquara. Bonito esse sol, né? Show demais esse ônibus. Empresa Cruz. Bom, galera, nossa plataforma hoje é a número 1. É bem aqui no começo. O ônibus parte agora às 22h30. Beleza? Tá aí, galera. O carro da Wimob indo para Belo Horizonte, um belo carro, Campione Invictus DB, bela máquina aí também indo para Belo Horizonte, show de bola os ônibus da Wimob. Bom, galera, tá aqui no embarque no horário das 22 para Belo Horizonte. Carro aí, um New G7 de piso único. O que vamos é de dois pisos, é um DD. É bem bacana aí. Esse é um ônibus tradicional da Gontijo. Gontijo só opera na maioria de piso único. Legal? Tá aí nosso carro chegando, gente. Comi o Campione Invictus DD. São Paulo, Belo Horizonte, 22h30. Lindo o carro, né? Tá aí o carro já na plataforma, gente. Como eu disse, é um Campione Invictus DD, com dois serviços, executivo em cima e leito embaixo. Cor verde e amarelo aí. Muito bonito o carro, né, gente? Lembra as cores do Brasil. Motor Scania, gente. O Nick. Só já no embarque e vamos embarcar também daqui a pouco. Galera embarcando e daqui a pouco também vamos embarcar.
O carro aqui, gente, temos encosto de pernas, as tomadinhas USB é na frente, ó, que legal, porta-copos, temos o piso amadeirado aí e vamos aqui na frente, no panorâmico. A reclinação, gente, é boa, 4, 5 dedinhos quase, ó. As poltronas azuis aí, bem bonitas aí. Parece ser bem confortáveis. E ganhamos um brinde, gente. Um saquinho aí da Gontijo com dois pacotinhos de bolacha dentro. Bacana, né? Bom, galera, 00h50, primeira parada aqui no Grau Estiva, na cidade de Estiva. Parada aí para lanches, ir ao banheiro e esticar as pernas. É o que vamos fazer. Daqui a pouco a gente voltamos aqui fora para mostrar as máquinas que estão paradas aqui no Grau, beleza, gente? Isso aí. Bom, galera, já paramos algumas vezes aqui nas viagens que fazemos aí para Belo Horizonte. Um Grau até bacana. Só tem algo diferente aqui, gente. Estão montando tipo uma agência aqui, ó. Isso eu não tinha visto ainda. Da Gontijo. Uma salinha aí. Espécie de uma agência. Legal, bem diferente aí. Algo diferente dessa vez. Aqui um Cometa GTV também indo para Belo Horizonte. Cometa
GTV. Tá aí nosso ônibus, gente. Comil Campione Invictus DD. São Paulo, Belo Horizonte. Número 25015. Bonita máquina, né, gente? Aqui também temos um Campione Invictus DT da Zelitour. Muito bonito o carro também. Atenção, senhor dos passageiros da empresa Vertigem, procedente São Paulo com destino a Petrolina, horário 20h30. Carro 18. É uma parada, galera. Praticamente só de ônibus da Gontijo. Parada própria da empresa. Tá aí, gente, Rodoporto Crossville. Alguns ônibus aí da Gontijo. Alguns já foram embora. E ali é o nosso. Legal.
Bom, galera, agora tá claro e no final da viagem deu para vir aqui no fundo. O carro aí tem 48 lugares, gente. A geladeira veio cheia de água, ainda sobrou bastante. Banheiro normal. É o carro, gente. A máquina da Gontijo que viemos aqui para BH, beleza? Bom, galera, é isso aí. 7h15 da manhã, enfim, chegamos aqui em Belo Horizonte. Uma viagem tranquila aí, o ônibus super confortável. Recomendo ele aí para quem vir aqui para BH. Beleza, gente? Se você gostou do vídeo, já deixa aí seu like. Se você é inscrito no canal, hein? Valeu, obrigado. Se não é, se inscreva para dar uma força. E até o próximo vídeo. Valeu, gente. Abraço a todos. Tchau.